Aí, galera, vou só uma curva aqui, só a lateral de cima que você passar veneno de baixo. Yeah.
Então, galera, ó, a gente tá fazendo a beirada assim. E aqui no meio aqui ele vai passar o trator com veneno ou a trincha. E debaixo também, a beirada lá de baixo ali tá sendo roçado também. Então, só essa beirada aqui não tem como acelerar por causa do barranco. E eu tô com a faca nova praticamente. Então tem que ir com calma mesmo. Yeah.
Yeah.